Esse daqui é o Motospeed CK104, switch RG, switch Red, muito bom, não faz tanto barulho quanto o Blue Switch, personalizado, podendo mudar de cor. Muito bom, o tempo de resposta muito rápido, perfeito para jogos e digitação, principalmente por jogos por ser switch Red, que é o mais recomendável, pelo tempo de resposta melhor.